sorella amarosa. Ai, esse era um brejo. Nossa, cara, nossa, nossa. Só já falar tudo a vida. Ô, quadrilha, vem pra ele. Cuidado, quanto pelo um abioque? Quanto na mão de abaixo? Quanto soltando nos quedos? Quanto na varanda? Quanto na china? Quanto na china? Quanto na varanda? Quanto na varanda? Quanto na varanda?